Você tá querendo roubar essa poltrona. É o que você falou, sua velha? O que tá acontecendo aqui? O avião já vai decolar. Por que o senhor ainda tá de pé? Bom, porque essa senhora não está deixando eu sentar na minha poltrona, na qual eu paguei. Aeromoça, olha a passagem dele. Você realmente acha que uma pessoa dessa tem dinheiro pra sentar na primeira classe? Impossível. Senhor, eu posso ver sua passagem? E por que você quer olhar a minha passagem? Por que você não olha de todo mundo, então? Isso não é justo. Ai, me desculpa, o senhor tem toda a razão. Senhora, eu posso ver a sua passagem? Com todo prazer. Nossa, que estranho. O quê? Aqui tá dizendo que